Pedrão como opção. Maicon recebeu de perna esquerda, chutou pro gol! De perna esquerda no canto esquerdo do goleiro Cauê, que não conseguiu pegar. Aí vem dominando Deda, achando para jogar o Maicon. Maicon na enfiada de bola, olha o chute! Gol! Mas sobrou no Maicon, Maicon de perna canhota, levou pro levantamento! Ali pro Sport Lagoa Seca, Guilherme sai trocando passes e perdeu a bola, aí vai o Maicon, tem um Pedrão pedindo, tem também na direita o chute do Gustavo.